Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem? Pessoal, quem fala aqui é Paulo Pedreiro, fundador do canal Speedwork Informática, e hoje eu quero ensinar para vocês, pessoal, como resolver um probleminha que acredito que possa estar acontecendo com você, ou você já conheceu alguém ou já ouviu falar desse probleminha, tá? Na verdade não é nenhum problema, tá, pessoal? Vou explicar para vocês aqui agora o que pode ocorrer quando você faz um vídeo, né? Faz um vídeo, por exemplo, em uma câmera digital, em um celular, tá? E uma webcam, enfim, pessoal. Então, assim, são vários métodos de você gravar aí um vídeo, seja aí num tutorial, seja um aniversário, um casamento, um churrasco, enfim, tá? Não importa, desde quando seja um vídeo, né? E muitas vezes você passa esse vídeo para um pendrive, tá? Ou até mesmo você grava em um DVD, tá? E aí você pretende, deixa eu ligar a TV aqui, reproduzir este arquivo, né, de vídeo, por exemplo, em um DVD, tá? Esse DVD player aqui caseiro. Bom, eu vou ligar aqui o mesmo, tá? E vou colocar o pendrive aqui na porta USB. Eu já estou com um vídeo aqui, pessoal, que inclusive foi gravado nessa mesma câmera que eu estou filmando agora, tá? Porém ela grava em AVI, tá? Só para você entender onde nós queremos chegar. Bom, aqui me abriu, tá? A opção de eu assistir esse vídeo, correto? Aqui eu vou pegar o controle do meu DVD e vou reproduzir, correto? Olha o que vai ocorrer aqui, pessoal, tá? Aqui no caso apareceu esse tipo de mensagem, vai depender muito do tipo de aparelho, tá? Aqui, né? Esta lima não é suportada, né? Ou seja, esse tipo de arquivo, o meu DVD, tá, no caso aqui, né, não é minha TV, tá, pessoal? É o meu aparelho de DVD, ele não é capaz de reproduzir esse tipo de arquivo, né, porque foi feito em uma câmera digital, tá? E da mesma forma que eu transferi para o meu computador, eu passei para o pendrive, tá? E eu vou ensinar vocês agora como resolver isso, utilizando, tá, o nosso computador. Nós vamos utilizar o software chamado Format Factory, correto? Eu vou desligar a câmera aqui agora, pessoal, eu vou mostrar para vocês como resolver essa situação rapidinho, tá? Bom, aqui você percebeu que eu não consigo reproduzir o arquivo, tá? Eu vou dar um OK, ó. Tá? E vou tentar novamente. Então eu não consigo reproduzir de forma alguma, tá? Então se isso ocorrer com você, tá? É muito simples resolver isso. Vou desligar a TV aqui. Tá? Vou desligar o DVD e vou retirar o meu pendrive, tá? Eu vou sentar em frente ao computador ali, pessoal, vou mostrar para vocês como nós resolvemos essa situação bem rapidinho, tá? E esse mesmo vídeo que está aqui, pessoal, eu vou reproduzir para vocês no computador, para vocês verem que o meu computador ele vai reproduzir normalmente, ok? Até já. Bom, pessoal, eu já estou diante do meu computador aqui, tá? O pendrive, eu vou inseri-lo aqui na minha porta USB, tá? Deixa eu ligar a caixinha aqui. E aqui já me abriu reprodução automática, correto? Aqui vou dar um enter, tá? E o meu arquivo, pessoal, seria esse daqui, tá? Esse aqui é um vídeo que eu fiz, né? Que é explicando você a aplicar pasta térmica, tá? No processador de notebook. Então eu vou executar o arquivo, tá? Olá, pessoal. Tá vendo? É esse vídeo aqui, tá, pessoal? Então esse mesmo arquivo que vocês estão vendo aqui, deixa eu baixar aqui, esse mesmo arquivo que vocês estão vendo aqui é o mesmo arquivo que eu tentei reproduzir no DVD player e ele não reproduziu, tá? Mas o meu computador ele reproduz. Por quê? Porque no meu sistema operacional ele contém, né, os codecs, né, na hora que eu formato, que eu faço a instalação. Inclusive no canal eu explico você instalar os codecs, tá? Que os codecs nada mais é do que um pequeno programa que faz o quê? Que faz interpreta, na verdade, né, aquele arquivo, tá, de áudio, vídeo, enfim, né? Então no vídeo eu explico mais a fundo como funciona isso. Então esse mesmo arquivo nós vamos fazer o quê?
Deixa eu fechar aqui, tá? Aqui, pessoal, eu tenho esse mesmo arquivo aqui, correto? O que eu vou fazer? Eu vou excluir ele. Deixa eu abrir meu computador. Eu vou fazer o quê? Eu vou convertê-lo, tá? E vou passar ele para esse pendrive. Eu vou abrir aqui o formato Factory, correto? Aqui, ó. Esse programa aqui, ó. Inclusive no canal eu tenho um vídeo explicando como você fazer esses mesmos procedimentos. Porém, o que eu estou fazendo hoje aqui é um pouco mais explicado a fundo, né, para você entender melhor. Aqui, pessoal, eu tenho aqui arquivos de vídeo, tá? Áudio, imagem, dispositivos, né, DVD, CD, imagem ISO, enfim, tá? Então, assim, no caso, o meu arquivo lá, deixa eu mostrar para vocês aqui, deixa eu abrir o pendrive novamente. Aqui, esse arquivo aqui, ó, propriedades, ele está em AVI, correto? Olha lá, não sei se você consegue ver aí, mas está em AVI, tá? Aqui, em AVI. E eu vou convertê-lo para MPEG, tá? Então eu vou rolar até o meu lado esquerdo aqui, ó. Eu tenho as opções MP4, AVI, 3GP, RMVB, GIF, WMV, MKV, e eu tenho aqui MPEG do meu lado esquerdo aqui, ó. Olha lá, tá? Vou tentar mostrar para vocês aqui, ó. Correto? E aqui vai me abrir essa tela, tá? Eu vou clicar em adicionar arquivo, tá? Eu vou pegar esse mesmo arquivo e vou selecionar ele aqui, ó, tá? Abrir, eu vou dar um OK, tá? Aqui em cima eu vou fazer o quê? Eu vou iniciar a conversão. Aqui eu vou aguardar o tempo, tá, pessoal? Para que eu possa fazer a conversão do meu arquivo, tá? E aí eu já volto mostrando para vocês. Ele vai salvar nessa pasta aqui, pasta de destino, tá? Aí eu já mostro para vocês como passar para o pendrive e reproduzir normalmente, beleza? Até já. Bom, pessoal, o arquivo foi convertido, tá? Eu vou clicar aqui em pasta de destino, tá? Aqui eu tenho dois arquivos, só que eu acabei fazendo a conversão para poder fazer um teste, tá? E aqui eu tenho os arquivos convertidos, tá? Aqui eu vou clicar em botão direito, botão esquerdo e propriedades. Então eu tenho o um arquivo aqui MPEG, tá? Seria esse arquivo aqui, ó. Eu vou pegar ele, arrastar e jogar em meu pendrive, tá? Ó. Ele vai enviar agora. Deixa eu abrir o pendrive novamente. Lembrando que aqui, ó, eu tenho os dois arquivos, tá? Lembrando que um é o primeiro que não foi reproduzido, tá? E o segundo é o que eu converti. Eu vou guardar aqui o processo de enviar pro pendrive. E aí a gente já, ó, já terminou. Tá? Vou fechar aqui, tá? Novamente vou fechar o programa. O programa é muito bom, viu, pessoal? Muito bom mesmo. Recomendo porque é muito bom. Eu vou ejetar. Outra coisa, viu, pessoal? Sempre ejeta o pendrive antes de retirá-lo, correto? Nunca puxe ele ligado. No canal eu explico também por que que a gente deve fazer esse procedimento. Vamos lá então. Bom, pessoal, estou novamente com aquele mesmo pendrive, tá? Porém, agora eu tenho aqui os dois arquivos, tá? Eu não deletei o primeiro, até para ficar fácil a gente compreender, tá? Lembrando que antes de você salvar os seus arquivos, tá, em um DVD, o importante é vocês convertê-los da mesma forma que eu estou fazendo aqui. Bom, eu liguei a TV. Vou novamente, tá, ligar o meu DVD player, tá? Olha lá. Vou colocar o meu pendrive, tá? Ele vai buscar aqui. É um processo muito simples, tá, pessoal? Isso aí qualquer, até uma criança faz. Bom, lembrando, tá, que aqui eu tenho, tá, o primeiro arquivo em AVI, tá? E eu tenho também o outro arquivo que eu converti em MPEG, correto? Porém, eu vou abrir o primeiro novamente e vou tentar mostrar para vou mostrar para vocês como é que funciona. Olha lá. É aquela mesma mensagem, tá? Esta lima não é suportada, ou seja, o meu DVD ele não leu aquele formato de arquivo em AVI. Vou dar um OK. Agora eu vou rolar, tá, até a opção de baixo, que é o MPEG. Você pode ver que é o mesmo título, tá? É o mesmo vídeo, porém com dois formatos diferentes. Olha lá. Aí, ó. Você percebe que é o mesmo vídeo, tá? Bom, pessoal, então é isso daí, tá? É Paulo Pedreiro, em parceria com a Speedwork Informática, sempre levando para vocês aí conteúdos com o único objetivo: ensinar aquilo
que a gente aprende diariamente, tá? Seja buscando na internet, em um livro, seja fazendo um curso, seja buscando em vários meios de comunicação que hoje as pessoas, né, têm aí, têm em suas mãos diversos mecanismos de aprendizado. E uma delas seria a internet, claro, e buscando a Speed Work Informática, ok? Então aqui, tem um arquivo que não é reproduzido em seu DVD player caseiro, tá? Das duas umas, tá? Pode ser, uma delas poderia ser o quê? Seria o formato, tá, do arquivo. Se ele não está lendo em AVI, converta para MPEG. Se ele não lê MPEG, nós temos o arquivo WOB, tá? E AVI e o MPEG. São três tipos de arquivo que eu recomendo que a maioria dos players caseiros reproduza. Ok? Então tá aí. Quer saber como que aplicar a pasta térmica sobre o processador do seu notebook ou computador? Acesse o Speedwork Informática, que ali vocês terão muitas opções de aprendizado, seja na parte da informática ou construção civil. Beleza? Um abraço, galera, e fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.